Fala pessoal, o assunto de hoje é o Monark. Cara, Monark, como sempre, criando polêmica. E essa não é nova, só o assunto que é novo. Você tá ligado na polêmica dos Yanomamis, não tá? E o que, que se esperar do Monark? Você sabe o que o Monark fez? Eu vou mostrar para vocês. Se liga aí na tela no que vocês vão ver. No dia 17 de outubro, o Monark me soltou uma pérola. Se liga nessa pérola aqui, ó. Se eu fosse um índio, eu não ia querer um ministério. Eu iria querer uma parceria privada com uma grande empresa de mineração e alugar a minha terra para essa empresa em troca de participação nos lucros. Ia ficar bilionário e fazer a aldeia mais pica do Brasil. Tá de sacanagem, né? Tá doidão. Tá vendo muito Naruto e quer construir Konoha. Pro Monark, ele acha que o índio pega e se forem garimpar na terra dele, eles vão ficar ricos, podre de ricos. Não foi à toa que ele teve as contas nas redes sociais apagadas. Apagadas não, né? Temporariamente suspensas. Assim evita que ele fale muita besteira e continue espalhando ignorância pelo mundo. E ele vai e argumenta e fica discutindo com os outros ainda. Teve um internauta que mandou: pena que você não é índio, né, Monark? Mas aí o Monark vai e rebate, se liga. Sim, pena que o Lula vai colocar um índio no ministério como migalha e deixar eles na pobreza. Monark acha que se forem garimpar a terra dos índios, os índios vão ficar ricos. Cara, é cada absurdo que o Monark fala. Eu já falei pra ele várias vezes no Twitter. Monark, cuidado com o que você fala, cara. Você pode tocar milhões de pessoas, mas só tem que, infelizmente, o Monark insiste em ser um mula. Tá? Eu não quero esculachar ele não, mas a verdade é essa. O Monark é muito burro. E aí eu mostro pra vocês o seguinte. Pra poder mostrar que ele estava certo, ele me colocou esse manifesto aí, ó. Se liga na tela. Deixem o indígena brasileiro trabalhar. Respeitem o direito de garimparmos as nossas terras. Monark, hoje a gente já sabe qual que é o direito que os índios têm, tá? Vídeos Yanomamis, eu vou colocar aí pra vocês a foto dos Yanomamis na tela. É isso que acontece quando o garimpo invade a terra do índio. O garimpeiro explora todas as riquezas do solo, contamina o solo, os índios não têm como caçar, não têm como plantar, e o resultado é esse, horrível. Índios passando fome. É isso que acontece. Mas aí você vai falar, pô, não, o Monark tá querendo dizer grandes empresas de garimpo. Ah, é? E a Vale do Rio Doce lá com Brumadinho? Que destruiu com o lugar. Brumadinho não existe mais. Ninguém parou para poder dizer que os livros de história antigo já não valem mais nada, tem que ser reescritos. O impacto ambiental, a Vale com Brumadinho mutilou o Brasil. O Brasil mudou a topografia. E ninguém fala nada. Tem gente até hoje querendo ser indenizada e não consegue. Mas aí sempre vai ter um defendendo que a exploração da terra é a melhor coisa a se fazer. A melhor coisa que se fazer é não abusar do que tem que ser feito. Tudo tem que ser feito com moderação. Precisamos de minério, mas também precisamos dos índios. Os índios precisam da terra. Então o melhor caminho não é esse. Minerar a terra dos índios não é muito legal. Até porque a gente sabe no que isso vai dar. Valeu, galera? Fala aí no comentário o que vocês acham que deveria ser feito. Qual seria a melhor saída? Se o Monark está certo em defender o garimpo em terras indígenas e acontecer isso aí que vocês estão vendo com os Yanomamis, ou se você acha que as terras deveriam ser preservadas e o índio, sim, poder explorá-la da melhor forma que ele acha. Valeu? Um abraço. Curta e compartilhe este vídeo. E, para mais, é só seguir o Sondeco nas redes sociais.